Alexandre XR300. Estou aqui na lancha da LM Tour. Fica na cidade de Olho d'Água do Casado, em Alagoas. E o telefone deles é o prefixo 82988746994. Ligue já e contrate serviço. Tem lancha, tem catamarã também? Catamarã também. Tem o pessoal, pode preparar lá na Praia da Dulce. Praia da Dulce, né? Isso. Pode preparar lá o cooler com as bebidas que você deseja. Paga só a consumação. E o passeio engloba passeio aqui no Rio São Francisco. Quais são aqueles percursos que a gente fez? Paraíso Perito, né? Que é a prainha de banho. Tem um restaurante Castanho. Tem uma plataforma que fica nos cânions. E tem o Jurão Natureza, que também é restaurante. Show de bola. Aqui a gente está no restaurante Castanho. Obrigado, Alex. Que nós estamos no restaurante Castanhos, que é o destino que escolhemos. E aqui, ó, muito bonito, cara. Olha só o ambiente. Nós escolhemos a lancha, foram três casais. É suficiente. Agora, se o grupo for maior, vem de catamarã. Essa água é do Rio São Francisco. Ali tem uma piscina de borda infinita, o pessoal tá ali. E vamos conhecer aqui o lugar. O preço deve variar de acordo com o tempo que você vai vir aqui, né? Hoje, em novembro de 2021, custou 200 por pessoa. Mas aí, de acordo com o grupo, pode ser que mude. E olha só o ambiente, cara. Dá pra relaxar aqui à vontade. Lugar pra tirar foto também tem. Muito bom. E o principal é relaxar. Você esquecer da vida agitada da cidade e vir pra cá. Olha só a tranquilidade do lugar. Aqui é o restaurante Castanhos. Aqui também você pode se hospedar. Aqui tem hospedagem. Aí você entra em contato com o pessoal da LM Turismo. Olha só que tranquilidade. Hoje tá tranquilo, que eu tô aqui num dia de semana, tô de férias. Olha aí a redezinha. Eu aconselho você vir dia de semana, se você tiver de férias. Você aqui está em meio à natureza. Muito bom, cara. Então, fim de semana normalmente é mais agitado, feriados também é mais agitado. Ali tem uma proteção para você tomar banho com segurança nas águas do rio. Aqui tem um restaurante. Como aqui também é hotel, para você frequentar aqui e usar a piscina e outras comodidades do hotel, você paga um day use de R$20 por pessoa. Isso eu tô falando em novembro de 2021. Aqui é o restaurante. Bem aconchegante. Bom dia. Muito bom, cara. Aqui os cuidados: lixeiro, papel toalha, sabonete líquido, álcool, lavabo. Show.
E aqui é a piscina. E aí, é bom aí? Tô de bola, meu velho. O que é que você tá experimentando aí? Coquetelzinho aqui com álcool, né? Porque é proibido pilotar e andar, mas aqui pode. Dá né? Um close na câmera aqui. Faz mais pra perto. Esse é diferente dos iguais. Tá bonito, viu? Tá bonito. Jackson, o que é que você tá achando do passeio? Ele vai dizer, Alexandre. O passeio pra mim tá show de bola, meu velho. Show de bola. Só agradecer a Deus. Exatamente. Como esses. Amém. Não é não? A altura da piscina aqui é 1,60m. E olha o Jackson pulando. Ah, Jackson, pula aí. Aí ele sabe nadar. Show de bola, meu velho. O lugar é um paraíso. Paraíso ou não é? Positivo. Tudo é positivo. Ele só sabe falar positivo. Positivo, positivo. Suco de abacaxi. Meu velho, tá bonito esse coquetel aqui. Acho viu? Que eu vou ficar por aqui hoje, pô. Vou beber até. Até se acabar. Até se acabar. Olha o ambiente. Ele tá filmando, eu tô falando aqui, ó. Vai sair tudo. Bota aí. Eu não vi, foi nada. Tem chuveirão ali. Top, cara, top. Eu vou mostrar aqui. Com licença, eu posso filmar aqui? Queria mostrar o número de telefone do para fazer reservas, né? É um hotel, pousada, como é que é? Pousada. Uma pousada. O telefone é 82 9885 5 1290. Pousada e restaurante Castanho. Você tem ideia de preços? Casal? A diária do casal? A gente tá em novembro de 2021. É o valor do casal, né? Valor do casal. Casal tá 450. 450 a diária. O triplo tá aqui, foi 540. Isso, beleza. Café da manhã, passeio de caiaque, bicicleta. Ok, são opcionais, né? Já tá incluso. Já. Já tá incluso nesse valor da hospedagem? Café da manhã. Olha que ótimo. Café da manhã, caiaque e... passeio de caiaque, temos desconto de passeio de lanche e catamarã. Ah, desconto de passeio de lanche. Tranquilo. E quantos dias, no mínimo, pra se hospedar? Só um ou tem que ser dois ou três? Pode ser um, dois, três. A partir de um dia. Show, valeu, muito obrigado. O lugar aqui é muito bom. Nota 10 aqui. Show, olha a piscina. Borda infinita. Continue assistindo nossos vídeos no canal Alexandre XRE300. Vídeos toda semana. Fui, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe o vídeo com os amigos.
Devagar, devagar. Quem tá tirando sou eu. Alexandre, acorde. Já puxei. Eu queria levantar tempo dessa vez. Você ia ver o infinito agora, com a mão molhada. Alexandre XRE300, despedindo aqui do restaurante Castanho, pousada e restaurante. Show de bola, meu velho. O pessoal tá aqui, ó. Show. Rio São Francisco. Passeio top com os motociclistas viajantes, escada. Passeio top aqui com a LM Turismo. Vídeozinho curto, só pra você curtir. Show, até o próximo vídeo.